Direto da redação. No Rio de Janeiro, nesse momento, as pessoas estão viajando de trem, a caminho do trabalho. É horário de pico. Mas na Assembleia Legislativa tem uma comissão parlamentar de inquérito que está apurando os serviços que são prestados pela Supervia, que é o transporte ferroviário, que tem demonstrado deficiência. E essa CPI, ela faz um trabalho intenso. Recentemente nós mostramos aqui no Cidade em Pauta os integrantes dessa CPI percorrendo a malha ferroviária, encontrou lá o pior trecho em Belfor Roxo. Mas um dos grandes problemas que afetam nesse momento, ali foi mapeado alguns problemas, mas tem assim um problema que afeta muito os serviços do transporte sobre trilhos, transporte de trem. Eu estou nesse momento ao vivo no Rio de Janeiro com a repórter do Portal Rio, Cláudia Freitas, com quem eu converso a partir de agora sobre esse trabalho da CPI. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos. Roberto, a Assembleia Legislativa do Rio realizou ontem mais uma audiência da CPI dos trens. Como você acabou de dizer agora, o Portal é o Rio, ele vem acompanhando os trabalhos dessa CPI. Nós já trouxemos aqui no Direto da Redação os resultados de algumas vistorias realizadas através das visitas desse grupo de trabalho a diversos jamais da Supervia. E ali foram detectados vários problemas, várias precariedades. Pois bem, essa audiência realizada ontem, os deputados se concentraram em soluções, em buscar soluções para o furto de cabos, que eles consideram um dos maiores obstáculos para avançar aí na melhoria da qualidade desse serviço à população. Então, a proposta que foi aprovada ontem, nessa audiência de ontem, ela vai passar, né, a valer a partir de 17 de agosto e mira nos ferros velhos, que podem ser o destino desse material furtado aí da malha ferroviária. A partir dessa proposta, né, quando ela passar a vigorar, esses estabelecimentos só vão poder funcionar mediante um registro administrativo de funcionamento. Esse documento, ele vai ser emitido pela Delegacia de Roubos e Furtos. E nele, o proprietário desse comércio terá que dizer, né, relatar a procedência e o destino do material que ele está trabalhando. Então, com essa decisão de ontem, os deputados visam inibir, né, a ação aí de ferros velhos irregulares. A deputada Lucinha, que preside a CPI dos trens, considerou essa medida um avanço no sentido de buscar, né, um transporte melhor aí, ferroviário, para a população. E ela vai além. Ela considera que haverá uma queda de 50% no número de casos de furtos de cabos. Vamos ver o que ela diz numa entrevista concedida logo após a realização dessa audiência. Então eu fico feliz porque de alguma forma nós estamos tentando buscar saída através dessa CPI para resolver os graves problemas que nós estamos encontrando. O problema hoje que a Supervia sabe que tem questão do tormento, tem questão das canaletas, do lixo, mas nós temos principalmente a questão do furto de cabo. Então temos que atacar a questão do furto de cabo através da Polícia Militar e da Polícia Civil. Esse rato já foi um avanço. Da mesma forma que foi cobrado por mim hoje, ao representante da Secretaria de Transporte, a tal força-tarefa que o governador se quer criar. Ele se reportou aqui que essa força-tarefa já foi criada. Então nós estamos solicitando a cópia das atas, né, dessa reunião dessa força-tarefa, que a gente possa analisar e ver o que consta nessas reuniões de produtivo do ponto de vista que possa atender a demanda dos usuários do sistema de trem. Porque o cara quer ter o trem no horário. Ele não tem o trem no horário porque fosse caro. Então, se essa força-tarefa, se o governador falou sobre isso, essa força-tarefa realmente tem que existir. Pois é, Roberto. Essa força-tarefa que foi citada agora pela deputada Lucinha, ela complementou também durante a audiência, ela diz respeito além
do furto de cabos a inibir, né? Ela também deve ser voltada para inibir o narcotráfico ali que acontece amplamente, né, livremente em toda a extensão da malha ferroviária, em todos os ramais. Outro ponto também citado durante a audiência pela deputada Lucinha diz respeito à retirada das casas que foram construídas ao redor, ali no entorno dos trilhos, também em todos os ramais, especialmente no ramal de Belford Roxo, que foi considerado aí pelos deputados da CPI como o pior em operação pela concessionária. Nós também mostramos uma reportagem aqui no Direto da Redação, que ilustra, né, todos esses problemas, né, mostrando ali a ação do tráfego na extensão da supervia, né, da malha ferroviária, assim como também desses barracos. Ainda na sessão de ontem, o deputado Luiz Paulo, que também compõe o grupo de trabalho da CPI, disse que destinou recursos através da lei de diretrizes orçamentárias, que está previsto para o próximo ano, vai ser avaliado somente no próximo ano. Ele criticou não ter nenhum investimento destinado a esse transporte, a esse modal, na lei de diretrizes orçamentárias desse ano, né? Considerando aí que o serviço de transporte de trens é um dos mais importantes para o deslocamento do trabalhador, tanto no Rio de Janeiro quanto na Baixada Fluminense. E por último, os deputados anunciaram novas vistorias aos ramais da supervia. Dessa vez, Roberto, vai ser para averiguar, né, e constatar o que já foi feito dos problemas apontados através das vistorias, né, anteriores. Entre eles, dormentes deteriorados, mato alto, lixo por toda a extensão da ferrovia, falta de acessibilidade e banheiros nas estações, construções irregulares ao longo da via férrea e o retorno do Expresso de Santa Cruz. Essa aí é uma das maiores reivindicações dos moradores da Zona Oeste da cidade. Volto com você aí no estúdio, Roberto. No Rio de Janeiro, também pelo portal Eu Rio. Muito obrigado aí, a Cláudia Freitas. Se a situação no transporte ferroviário do Rio de Janeiro é uma situação delicadíssima, a CPI faz um excelente trabalho investigando, apurando essa questão das deficiências no transporte ferroviário, que é um modal que atende milhares de pessoas no Rio de Janeiro. Nós estamos falando de pessoas que precisam se locomover de territórios como Baixada Fluminense ao centro do Rio, onde é local de trabalho, onde essas pessoas trabalham. E o trem é um modal importante para o transporte ferroviário. Recentemente, ao participar aqui do programa Cidade em Pauta, o economista Ranulfo Vidigal, que foi da Agência de Serviços Concedidos no Rio de Janeiro, funcionário também do metrô do Rio de Janeiro e conhece bem essa situação do transporte ferroviário no Rio de Janeiro, ele dizia o seguinte: ele defendeu, sem dinheiro público nessa história, sem um incentivo do Estado, sem a presença do Estado, essa situação do transporte do Rio de Janeiro, ela não vai ser equalizada, isso não vai melhorar. Precisa do Estado, precisa da mão do Estado. Tem um trechinho da CPI aí? Tem? Tem? Vamos botar aqui um trechinho da CPI. O que que a deputada fala aí na Né? CPI? Quantos policiais efetivamente existem nesse grupamento ferroviário? E hoje, há alguma estação ocupada pela Polícia Militar através desse grupamento ferroviário? Existe? Mais uma vez, bom dia a todos. Os detalhes com relação à aplicação do GPFE, o comandante Cossenda vai estar falando, mas assim, só para contextualizar, aquele efetivo que é aplicado na Operação Estação Segura não é só do GPFE, ali envolve a unidade da área, o comando de operações especiais, então é montado toda uma logística. Então, o deputado perguntou o que seria uma área vermelha. É justamente aquela área sensível, onde a tropa, ao fazer o ingresso. Ela ali tocou nessa questão da segurança.
porque tem assaltos também dentro de trens, então existe toda uma questão ali envolvendo segurança, porque a segurança dentro de trens é uma segurança até da própria supervia. E você tem também segurança na estação, mas há necessidade também de policiamento para inibir assaltos, tráficos, uma série de coisas que envolve também esse trecho, o transporte ferroviário nesse trecho, entre Baixada Fluminense e o centro do Rio de Janeiro. Mas nós vamos continuar acompanhando essa CPI, essa comissão, os trabalhos dessa comissão parlamentar de inquérito que está instaurada na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, do Estado do Rio de Janeiro.